48 horas acordado, isso é cachorro magro fitness. Sem carteira assinada, isso é cachorro magro business. Meu mano Michael Douglas. E aí galera, beleza? Urso Pardo Gamer na área, trazendo pra vocês espintares. E hoje eu vou dar um rolê com esse caminhão aqui, ó. Nem mexi nesse caminhão direito, né? Não mexi nele ainda, não sei o que que tem. Vou dar um rolê com ele aqui. Vamos pegar aqui. Vamos ver o que tem pra colocar nele. Quer ir pra frente dele, aí. Beleza, vamos ver aqui. Quero isso, também não. Também não. Tente, que é tente. Vamos ver as rodas que tem. Deixa essa default mesmo. A carga nenhuma me interessou, mas vou deixar essa aqui só pra dar aquele talento pro caminhãozinho, né? Mas vamos lá então. Vamos tirar esse rolê aqui, muito louco. Mas é isso aí galera, é. Tamo aí. E aí caminhãozinho, vamos fi. Oxi. Tamo aí no canal, muito bom. É. A galera curtindo bastante os vídeos. Ainda bem, né galera? Senão eu não tava desanimado pra gravar. E eu queria mais ajuda de vocês, galera. Eu não tô muito. Muito contente aí não com certas coisas do canal. Tô, lógico que eu gosto do canal, claro, é meu, né, tal. Mas eu tô descontente com algumas coisas do canal. E eu esqueci de desligar a Steam. Como eu sou muito esperto, eu esqueci de desligar a Steam. Eu sou muito bom. É. A Steam não, é deixar offline lá. Mas tamo aí. Nossa, que risada mais tosca que eu dei agora. É, mas vamos lá, assim, é. Eu queria que vocês ajudassem compartilhando esse vídeo, galera. Todos os vídeos aí do canal. Eu queria que vocês ajudassem aí compartilhando. Dá maior trabalhão gravar, renderizar. É, tem vídeo aí que demora umas 2-3 horas pra renderizar no Sony Vegas. Pra editar não é tão difícil, porque é mais simulador. Então eu deixo mais o vídeo inteiro, não deixo cortando. Mas provavelmente no futuro aí no canal, quando vocês viram o vídeo aí, que eu enviei domingo, vai vir mais vídeo aí online, assim, de tiro, que eu vou ter que editar. Se eu deixar natural assim, vai ficar chato. Então eu quero que vocês comecem a compartilhar aí pra ajudar, porque fica foda, né galera, se não ter aquele retorno legal aí da galera, que eu tô sabendo que, tá que vocês olham o vídeo, gostam do vídeo, mas não curtem. Dá um desapego no coração, né? Dá vontade de jogar ele fora assim e falar: ah, ninguém tá curtindo, eu vou parar, entendeu? Eu já pensei em parar no canal, mas não vou parar. Só se acontecer alguma coisa muito grave aí que não der mais pra gravar. Então, só é. E quando eu for assim, parar de gravar, ou ficar uma semana sem gravar, eu vou. Olha o caminhão lá. Ah, deu certo agora esse mod. Ah, moleque. É, quando eu for deixar ficar uns dias sem gravar aí, eu vou tá deixando aí naquelas discussões lá. Então nunca vai ficar sem avisar aí, beleza? Eu vou deixar esse caminhão de lado aqui, porque eu quero outro caminhão. Não, aqui não. Eu quero esse aqui. Exatamente. Então esse aqui eu vou pegar. Eu vou botar ele pra garagem. Yes. Sabe por que eu quero com esse caminhão aqui, galera? Vocês vão ver. Para, caminhão. Não, filho. Foga. Isso. Então tá, vamos tirar esse carrinho aqui. Esse carrinho. Tirar isso. Então, beleza. Dá uma mostradinha aqui nele. Olha lá, ele tem assist, garagem. Deixar o tractor. Então, anti-delete, trailer. Esse aqui, ó. Ih, travou o jogo. Aí, ó. Agora sim.
Ei, cachorro, vai orar em outro lugar. Um graça, sei lá qual é. Não. Aí, agora ficou filé. Deixa eu ver o que mais que acho que eu preciso. Vamos aí dar um rolê. Caminhão forte da pega, rapaz. Tinha um caminhão aqui que não puxou isso aqui, não. Olha isso, ó. Vai bater. Aí sim, moleque. Nossa. Vai quebrar. Tá lá pra lá. Vai tombar. Não. Droga. Ainda bem que nós estamos aqui do lado aqui, ó. Não. Vou dar um ok aqui. Já tá tudo certo. É que essa carga aqui é muito pesada, entendeu? Então. Seria massa ter umas dessas aqui no Eurotruck, né? Aí seria massa. Sai, caminhão, sai daí. Você tá aí, caminhão? Você é pra lá, isso. Não vou capotar mais, vamos ver se consigo. Galera, todos os mods que eu uso eu baixo só no site. Aí não vai capotar de novo. Todos os mods que eu uso é só no site. Então vai estar aí na descrição o link desse mod. Dos dois mods. Eu não vou deixar o do certo aqui, porque eu perdi esse link. Eu faz um tempo já que eu baixei esses dois mods e eu perdi esse link. Eu posso estar deixando os nomes aí embaixo, aí vocês procuram, porque eu não sei onde tá os links aí. Se eu conseguir achar, eu coloco. Se eu não conseguir, eu vou ver se consigo fazer aí, beleza? Vamos ver aí, acelera, mano. Vambora. Eu queria saber também como tirar essas coisas aqui, tipo. Esse negócio aqui marcando ali é Wow, Wheels. Ah, que tal o círculo aí? Que tal o quadrado aí? Círculo, quadrado, sei lá, vou colocar na edição aí. Como tirar isso aí? Deixa aí nos comentários pra mim poder tá tirando. Porque eu quero tirar umas print e eu não consigo tirar print por causa disso aí. Porque daí fica pai. Consigo, mas às vezes borra alguma coisa assim, entendeu? Consigo até colocar o logo em cima, colocar o G27 em cima, mas não fica legal. O caminhãozinho até que é forte, ó. Só que é lento, entendeu? Então fica chato aí de viajar com isso aqui. Vou fazer o seguinte: tá até em inglês o bagulho aqui. Vou testando o mod, esqueci de deixar em português. Desengatar reboque, vambora. Não, tá errado. Meu Deus. Agora já foi. Tem como puxar isso aqui? Não. Deixa o reboque aí. Foi legal, mas agora tem que andar. Vambora. Eu só queria testar mesmo se pegava aquilo ali. E mostrar alguns mods pra vocês, galera. Você viu que eu consegui dois mods aqui. Tem mais espalhado pelo mapa, mas só que eu não consegui descobrir. Eu tenho um caminhão de corrida também no mapa. Só que se vocês quiserem ver o caminhão de corrida aqui, daquele Formula Truck lá, se vocês quiserem ver ele aqui, deixa aí nos comentários também, que já vai estar ajudando muito aí, dando sua opinião. E com certeza aí, claro, compartilhando esse vídeo com seus amigos. E sempre, galera, deixa aquele like, porque é isso aí que ajuda nós a cada vez mais tá gravando vídeo legal pra vocês aí, beleza? Vamos aí então. Tem que fazer, não tenho carro hoje. Hoje eu tô sem carro. Eu só tenho caminhão só hoje.
E como vocês sabem, os caminhões são lerdos. Alguns. Vou tocar uma marchinha aqui. Vambora. É, lembrando, se você quiser ver tutorial de como jogar Spin Tires com o G27 ou um volante qualquer que você tenha na sua casa, é, não esqueça de estar olhando aí na descrição que vai estar aí o link, beleza? É, foi eu que fiz também do meu canal aí. Não esqueça de estar olhando aí embaixo. Se você quiser jogar com seu volante ou com seu G27, tanto faz. Vamos aqui. Vamos bater nessas árvores aqui, ó. Estilo Netstock. Uhul. Ai, como é difícil. O negócio aqui, pegar esse caminhão aqui, ligar a bodega do motor, vou dar uma olhada aqui. Sai atrás, caminhão. Sai, caminhão. Vamos lá. Vou tentar ver uma madeirinha aqui. Vamos ver se dá certo pegar essa madeirinha. Certinho pra não sair já. É isso. Vamos ver se vai carregar. Ou se não carrega. Rocks. Nossa. Não, sai. Que coisa é essa? Hã? que é isso, velho? Não, sai, isso é besta. Eu não sabia que tinha esse bagulho não, desse mod. Vamos pegar outro aqui. Para, seu tonto. É isso. Old Rock. Eu vou pegar outro. Eu peguei o de cima, agora eu vou pegar assim. Ai. É estranho isso aí, cara. Eu podia caber tudo no caminhão certinho, né, cara? Isso é filé. Oh, boa ideia, cara. Próximo vídeo aí eu já sei o que fazer aí, mano. Aí, ó. Não, aqui desligar o motor, sai. Apertando V aqui, ó. Vamos pegar umas madeirites aqui. Troncos pequenos. Aí, ó. Vamos dar um rolê. Próximo vídeo, vamos carregar pedras. Vou colocar na estrada. É isso aí, garota. Será que esse caminho é forte? Pede pra sair, número 1. Não, sou o número 2, eu sou o número 1. Vou dar um rolê por ali. Como se eu fosse entregar. E aí, bati aqui. Que é o mesmo mapa que eu fiz no último vídeo da Cherokee.
bichão doido. Aí sim, só na rampagem. Só na ramperagem. Muito louca. Capota, não capota, não capota, não capota, não capota. Aí. Vai sair empinando, doidão. Vai, sai empinando. Ó. Então, galera, vou, pra finalizar o vídeo, eu vou parar esse volante aqui. Cadê? Onde que é o carrinho? Aqui. Vou voltar ele aqui. Para, tá. Parece menu. Tá o prato. Para de acelerar, tá. Tá o prato. Cadê o prato? Cadê o prato? Ok. E esse log. Se acelerar mais uma vez, dá na tua cara essa ficar. É pra parar, desgrama. Tá, tem o prato. Daí tem essas três cargas aqui no mod, galera. Tela de uma égua. Vamos ver se acelerar agora. Teimoso. Tem essa carga aqui, ó. Que é um. Um reboque simples, dá pra colocar carro, tá, os bagulho em cima. Tem essa aqui. Essa aqui que é com uma escavadeira, mas não tem como pegar a escavadeira. Se tivesse seria massa. Fazer uns buracos na pista e entrar o caminhão dentro. E tem a da madeira, que é muito louca. Olha lá, dá uma quicada no caminhão muito louco. Agora vamos ligar o caminhão. Eu faço isso aqui, aqui. Isso aqui vai puxar nós, ó. Vê. Tá, mudar de caminhão. Automático. Então mudar de caminhão. É aqui. Não, vamos dar um rolê com esse caminhão aqui mesmo. Eu tô ligando essa coisa aqui. Esse caminhão aqui não. Isso. Aí, ó. Big árvore. Cortaram a Amazônia só nessa árvore aqui, ó. Fundiram ela. Sabe aquela. Aquela árvore do Minecraft, vocês juntam as quatro árvores. Fica desse tamanho aqui no momento. Só cortar os quatro brocos. Mas então, galera, nesse final, nesse estilo madeireiro que eu termino aqui essa jornada aqui, eu não vou. Como eu disse aí nos. Para, desgrama. Aí. Não vai desligar. Não vai parar, quer dizer. Como eu disse em todos os vídeos aí de Espintares, eu não vou fazer um modo campanha, tipo, você passando as fases e tal. Mas eu vou só mostrar os mods pra vocês, que é os bagulho massa, entendeu? Então, é isso aí, galera. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, compartilhe e não esqueça de se inscrever no canal, que vai ajudar bastante. E também, galera, lembrando, passem lá na fanpage, deixem aquele curtir lá. E também votem lá no jogo, que eu tô pensando em sortear. Não sei se eu vou mudar alguma coisa lá, mas é isso aí, beleza? Então, galera, fique na paz aí, até o próximo vídeo e tchau!